proposta. Ah, sobre resto uma alternativa. Vou ver para saber o que está se passando. Te amo, você sabe muito bem que meu único e verdadeiro amor sempre foi Hermia! Hermia! E aquele idiota do Lisandro? O Lisandro também. Quando encontrar, eu vou dar, se eu mudar. Eu tô te estranhando. Dar uma lição nele. Claro, claro. Vou colocá-lo na ponta da minha espada. A propósito, você me disse que eles sugeriram de Atenas quando se casaram com você. Sim. Ah, obrigado. Agora, ó, sarra daqui. Você me atrai como um ímã de geladeira. Eu te amo. Meu coração é fiel a você. Eu te atraio. Eu te encorajo. Pois eu digo claramente que eu não te amo. Meu único e verdadeiro amor sempre foi Hermia. Hermia! E é por isso mesmo que eu te amo cada vez mais. Você me maltrata e eu te amo cada vez mais. Quanto mais desprezo, mais eu te amo. Me deixa eu te seguir. Deixa eu mendigar o seu carinho assim como um cão. Me trate como seu cão e estarei feliz. Helena, estou ficando nervoso. Além do mais, eu não gosto de cães porque eu tenho alergia. Me deixa ser a sua gatinha, então. Eu, a sua coelhinha, a sua cavalinha bocotó. É minha bocotó, sua anta. É, igual a anta, tanto faz. Olha pra você. Olha, eu fico doente quando olho pra você. Isso. Você voltou? Não, é quem salva. Eu fico doente quando não te vejo. Mas eu te digo por quê? Porque talvez eu me esconda nesse bosque pra que você morra uma fera te devore! Não tenho medo de fera alguma, Demetrio. Pode fugir, que será inútil. Uma hora o bosque acabará e eu te acharei. Helena! Eu estou ficando nervoso e quando eu fico nervoso eu começo a... Não! Eu começo a cantar. Não! Eu começo a matar. E vou te matar decapitada. Decapitar o quê? Dada! Hã? Sim, sua cabeça. Ah, doe. Não! Sai da minha frente! Eu seguirei até o inferno se for preciso, Demetrio. E se me matar, morrerei pelas mãos de quem amo. E se me matar decapitada, ou seja, sem a minha cabeça, e nem vai doer.